Ah, vocês já pararam para pensar no real significado da palavra motivação? O que é motivação? Bom, motivação nada mais é um motivo que te leva a uma ação. Então, assim, qual é o seu motivo para aprender inglês? Ah, pode parecer que é bobo, não, mas eu acho que você precisa ter uma clareza, você precisa definir o que você quer. Ah, eu quero aprender inglês porque eu quero viajar a lazer, eu quero aprender inglês porque eu quero ter um bom emprego, uma boa oportunidade, ou eu quero aprender inglês porque eu quero assistir filmes, músicas, enfim. A partir do momento que você tem uma clareza do seu objetivo, né, te torna muito mais fácil tomar aquela ação, né, gente? Porque nada é de graça. A pílula mágica, ela só existe no Matrix que a gente viu. Então, eu queria que vocês realmente pensassem no motivo. E vamos supor que você falar, eu vou aprender inglês porque eu quero um bom emprego. Daqui um mês, você já vai estar estudando, você já vai estar com um passo lá na frente e falar, agora eu gostaria por causa de música. Não importa, é importante que você começou a dar os primeiros passos na direção certa, que é para se tornar fluente em inglês. Então, por isso que eu pergunto, você quer simplesmente, pura e simplesmente aprender ou tem um objetivo específico? A partir do momento que você tiver esse objetivo, vai te facilitar muito. Em inglês, nós temos essas duas palavrinhas, goal and objective. Se traduzidas para o português, elas seriam a mesma coisa, seriam objetivo. A diferença é que uma é como você tem um objetivo final, digamos assim, e como você faz para percorrer aquele caminho até atingir aquele objetivo. Tá? Então, essa seria a diferença entre goal and objective. Outra coisa, a gente tem muita tendência de achar que a gente é a última Coca-Cola do deserto e focar mais nas dores do que nos benefícios, né? Então, assim, pare e pensa, quais vão ser os benefícios que o inglês vai me trazer? E foque naquilo, não fique no, ah, tô com preguiça. Não, pense realmente no que vai te trazer. E isso eu acho que vai te dar uma força muito grande, né? E quando você tem esse objetivo, igual eu tô falando, é como você quer se deslocar do ponto A para o ponto B, tá? Então, só que no meio dos dois pontos tem um obstáculo. O que que você faz? Você dá uma contornada, mas você segue sua jornada, né? Então, obstáculos eles vão acontecer. Já aconteceu, por exemplo, você está indo viajar, aí de repente a estrada para, né? Tá lá com engarrafamento. E sim, está simplesmente parado. O que que você faz? Você entra na próxima cidade, direita ou esquerda, enfim, faz o contorno lá, gasta 70 km a mais, mas você chega no seu objetivo final. Então, é assim que deve ser. Ok? Então, a partir desse momento que você tiver essa clareza, eu quero que você realmente ponha em prática. Então, assim, sei lá, cada pessoa é de um jeito, mas tem gente que gosta de escrever no quarto, no papel de parede, no celular, no escritório, enfim, em vários locais para lembrar o porquê que a pessoa está fazendo aquilo ali, onde que ela quer chegar, né?